Vamos lá, vamos jogar Clash of Cold aqui, ó. Estamos entrando no Reverse. 3, se N é 1, N é 1, N é 2, N é 3, se não, number not found. Nossa, tá bom, vamos lá, né? Então, for in range. If ou elif se i for maior que zero, vírgula n igual, vírgula i mais um. Botar aspa simples aqui, porque eu vou ter que pôr aspa dupla dentro, né? Print. N is e mais um. Print. Faltou dois pontos no final. Chato esse exercício. O cara chegou antes de mim, olha lá. Fez em Python também. Deixa eu compartilhar meu código aqui. Tá aí o código. Então, metaprogramação, mas do pior jeito possível. Deixa eu ver como é que esse cara fez aqui. Ah, ele montou as strings com barra N aqui, ó. Foi concatenando num ANS, imprimiu no final. Ah, ele botou um n igual a 1 e começou com range 2 até n mais 1. Tá, mas não é, a solução dele não é melhor, ele só digita bem mais rápido que eu. Foi sem debug, né? Eu fiquei debugando parênteses que não fechou, aspa que não fechou. Vacilei. Mas fiquei em segundo aí, tá bom, né? Tá bom. Vamos lá. A gente chama de metaprogramação quando você escreve código para programar para você. Código que gera código, por exemplo, é metaprogramação. Nesse caso aqui, é metaprogramação. Estou fazendo um código que gera código. Só que ele gera um código muito ruim, né? Faça isso. É claro que é uma brincadeira ali e tal. Tá? Você saber o nome do conceito. Né? Agora eu que fui o primeiro, quer dizer, eu estou no controle do botão launch aqui, olha só. Eu vou esperar até dar um minuto. Se não tiver entrado a galera toda, eu aperto o botão launch. E a gente vai com quem estiver aí. Tá saindo, gente, ó. Vamos lá. 15 segundos. 15 segundos. Você joga? Joga alguma coisa? Deixa no comentário aí. Clash of Code. Hacker Rank. Como é que chama o outro lá? Big Crowd. Algum desses assim? Se você joga, deixa aí. Olha lá, deu um minuto, vou fazer o que eu falei. Vou lançar com quatro mesmo. Vamos jogar, né? Vamos ver o que que vai vir. Fastest. Ah.
180 mais nível vezes 20, né? E aí, vamos lá. If power maior que health. E aí, vamos ver aqui como é que é os test cases. Winning. Tem que imprimir hehehe e how e o a diferença. Health menos power. Está? Isso, ganhou a primeira. Caso contrário, tem que imprimir RAWR e a diferença. Health menos power. Está? Agora, se for zero, zero também venceu. Foi, hein? Vamos lá, vamos enviar resultados pendentes. Já vou compartilhar meu código, né? Ganhando ou não. Aí, deu 100%. Ganhei esse aqui. Ah, então a brincadeira aqui era a seguinte: você, o texto lá dizia que você vai jogar uma bola de fogo na torre do inimigo. Né? E aí ele ia te dar qual é a saúde da torre, quantos pontos de saúde a torre tem e qual é o nível da sua bola de fogo. Sendo que a bola de fogo nível 1 é 200 de poder que ela tem. A nível 2 é 220, a nível 3 é 240 e assim por diante, 20 a cada nível. Ah, então eu fiz a conta com 180 mais o nível vezes 20. Se o nível for 1, vai dar 200. Se for 2, vai dar 220 e assim por diante. Então, se o poder que você tem é o suficiente para derrotar a torre, é maior ou igual, porque zero derrota a torre, então tem que mandar um hi-hi-hi-hau. Mais o quanto sobrou de poder na torre, que ia dar um número negativo ali. Se não, tinha que dar RAWR, nem sei ler isso, mais o quanto sobrou ali e tal. E tá aí o código mesmo. Faltou um espacinho aqui, né? Mas na hora que tá jogando, a gente não se importa muito com isso, não, né? Bom, mais um, mais um. Mais umzinho. Falta uma pessoa para esse aqui começar, olha só. Entrar alguém aí, né? Vamos lá. Esse stum que dá no meio aqui é porque tá chegando notificação dos outros clashes dos passados, tá vendo? Quando termina o clash, ele avisa quem ganhou ali. Bem, vai começar. Vamos ver, vamos ver. Fastest. Então vamos lá. Eu tenho um número, eu vou pegar a representação, que é o binário desse número, e dois em diante. Eu vou imprimir yes, if n igual a n ao contrário, se não, no. Testar. A N não é S, né? Está de novo. Ah, se for IVA. Nossa. If S igual a S, vai ser mais fácil assim. Menos um, if len s, resta divisão por dois, int, yes, else, int, yes, else, perdi, olha, os caras foram mais rápidos. Inverti ainda. Era IVA.
Vamos ver. É isso aí. Eu li com muita pressa lá e comi bola, acabei perdendo tempo. Mas tá aí, tá feito. Então, a questão ali era a seguinte: eu tinha que pegar a representação binária de um número e ver se ela era palíndroma. Ah, o que que significa esse monte de coisa aqui e aqui? Olha só. Vou pegar um número aqui. Por exemplo, o número 65. 65 é palíndroma, a representação binária dele. Quer ver? X é 65. O binário de 65 é isso aí, ó. 0B10001. E aí, por isso que eu peguei do 2 em diante, assim, ó, fiz isso aqui, para eliminar os dois primeiros caracteres e pegar só a representação binária. Esses dois caracteres são uma marcação dizendo que essa string é um número binário. Eu não quero isso aí, tá vendo? E aí, botei isso aqui em S, né? O que que é um palíndromo? Palíndromo é um número que, se lido de trás para frente, é igual, tá? Então, aí eu testei se S é igual a S de trás para frente. Foi isso que eu testei lá. Então, se eu pegar, por exemplo, x é igual a 64, 64 não é palíndromo ou binário dele. Então, eu vou pegar o binário aqui, vai dar isso aqui, ó. S, ao contrário, vai dar um número diferente. Então, se eu testar se é palíndromo, deu falso. Daí esse código meio amalucado aqui. E aí, esse último aqui é porque eu tinha que testar também se essa representação binária, se o comprimento dela era par ou ímpar. Ah, e aí, colocar maiúsculo ou minúsculo, dependendo disso. É isso aí. Tá? Terminei perdendo. Você é Valeu. programador e resolveu aprender Python. Você já sabe PHP, Java, C Sharp, outra linguagem e quer aprender Python. Tem muito curso de Python muito bom por aí, mas eles são, em sua maioria, para iniciantes. Vão te ensinar a lógica de programação, vão te ensinar os fundamentos, o básico. Para quem já é programador, é maçante, é insuportável, é muito lento. Eu preparei um curso de Python feito sob medida para quem já é programador e quer aprender Python. Um curso sem enrolação que vai te ensinar rápido tudo o que você precisa saber. Acesse aí, pythonparaprogramadores.com.br. Valeu!